Me dá o caso aqui no telão desse motorista que morreu atropelado por um caminhão na rodovia Ronan Rocha, entre Franca e Patrocínio Paulista. Gente, a vítima havia acabado de capotar o carro, perdeu o controle da direção, mas calma, a vítima não morreu no capotamento. Ele capotou o carro, não morreu no capotamento, ele não se machucou gravemente, ele desceu e falou, bom, agora eu vou sinalizar a rodovia para que outro acidente não aconteça. E aí, quando ele desceu do carro, aí sim, ele foi atropelado por um outro veículo e morreu. Olha essa história. Os detalhes agora na reportagem de Eu Desfilho, imagens de Sérgio Leite. Balança. O carro ficou completamente destruído. Partes do veículo ficaram espalhadas no asfalto. Esse pedreiro, que estava voltando para casa, presenciou o acidente e quase foi atingido quando o motorista perdeu o controle da direção antes de capotar. Eu estava vindo na rodovia com a minha esposa de moto, aí o carro dele deu um problema no pneu, na roda, bateu na guarda de reio e veio para cima da gente. Aí como ele diminuiu, aí eu acelerei. E o carro parou um pouco no meio da pista. E ele foi olhar a roda, e eu fui para frente para sinalizar com o celular, só que já vinha uma carreta, já vinha em cima, não deu tempo dele ver direito. Aí pegou ele e o carro junto. Cléuber Martins Ribeiro, de 44 anos, trabalhava em Franca e morava em Patrocínio Paulista. Antes de morrer atropelado, chegou a ligar para o irmão. Ele estava meio atordoado, aí a minha esposa perguntou se ele queria que chamasse o mecânico, se estava tudo bem com ele, disse que estava, disse que ia ligar para um irmão dele. Aí foi na hora que eu fui sinalizar e o caminhão veio e bateu nele, junto com o carro. Como eu tava mais na frente, eu ia para trás para ver se ele tava fora da pista. Só que ele tava do lado olhando o pneu do carro, na pista. Aí foi na hora que eu ainda gritei ele. Mas só que não teve jeito, foi muito rápido. O acidente aconteceu neste trecho da rodovia Ronan Rocha, que liga Franca a Patrocínio Paulista. Uma faixa da pista precisou ser interditada para o trabalho da perícia. O motorista do caminhão seguia para a cidade de Passos, Minas Gerais, e transportava doces. Ele não quis gravar entrevista. A frente do veículo ficou destruída. Para a polícia, ele alegou que não viu a vítima. Ele alegou que não visualizou o veículo, visualizou muito em cima, na verdade, que ele tentou desviar, porém, como o veículo não tinha nenhuma sinalização, ele não conseguiu visualizar com antecedência. Ele foi passar pelo teste do bafômetro, todo o veículo dele foi fiscalizado e nada foi encontrado. Uma ambulância da concessionária que administra a rodovia prestou apoio na sinalização da pista. Investigadores da Polícia Civil, junto com a perícia, estiveram no local e colheram materiais que vão ajudar nas investigações. A Polícia Rodoviária alerta os motoristas para evitarem esse tipo de acidente. O que a gente orienta é realmente sinalizar, não ficar na via, independente de como esteja o veículo, vá sinalizar pelo acostamento, porque realmente a rodovia não é um local que a gente pode brincar, é realmente muito perigoso. Olha, a rodovia é muito perigoso, que tem de acidente em rodovia, e nos últimos dias nós mostramos vários aqui. Mas olha, você que está em casa pode estar pensando, Valentim, é aquela história, chegou a hora, né? Era a hora dele. Claro que, independentemente da tua crença, né? Realmente, uns podem falar que era a hora, outros podem falar que, infelizmente, é uma triste coincidência, né? Que esse homem acabou, olha, se envolveu num capotamento, ele escapou de um primeiro acidente, né? Não aconteceu nada grave com ele, tanto que ele desceu, claro, desorientado, acabou se envolvendo num acidente, o pessoal parou para ajudar e, de repente, ele desceu para sinalizar, para evitar com que outro acidente acontecesse e acabou morrendo atropelado. Né? Olha só que história, é difícil você encontrar um enredo como esse, você fala uma história de filme, né? Parece ficção, mas é a vida real. Aconteceu na Ronan Rocha, entre Franca e Patrocínio Paulista. Me lembrei daquele caso que nós tivemos há alguns anos, né? Nós tivemos, inclusive, caso onde uma família se envolveu num acidente, o morcego vai lembrar, você de casa, às vezes também, uma família se envolveu num acidente e aí uma pessoa dentro do carro apenas sobreviveu, uma mulher sobreviveu daquelas 5 pessoas que estavam no veículo. E aí, no transporte dela até o hospital em Ribeirão Preto, a ambulância capotou e ela morreu, né? A ambulância se envolveu no acidente e a mulher morreu, ou seja, a única sobrevivente de um acidente onde a família inteira morreu, né? No dia anterior, foi levada para o hospital, estabilizada, teve que ser transferida para o hospital em Ribeirão Preto e no meio do caminho, chegando em Brodowski, ambulância se envolveu no acidente e ela morreu.
É, destino, estava traçado, ela teria que ter morrido junto com a família, não sei. Não cabe a mim, isso aí cada um acredita no que quiser. Mas o que nós temos aqui, sendo coincidência ou não, infelizmente é uma triste notícia, uma triste informação que chega da morte desse homem. Olha o estado, enche a tela, por favor, olha o estado que o carro ficou. Você que está vendo agora, chegando no Balanço Geral, 12:01, eu estou contando esse caso, que é um caso difícil de acreditar. Esse homem testemunha, conversando ali com o Eudes Filho, deu mais detalhes, o carro completamente destruído, capotou, e o motorista que capotou com esse carro, esse homem aí, ó, desceu para sinalizar, né, para mostrar ali que ele tinha se envolvido no acidente, para evitar com que outros carros acabassem batendo no carro dele, que já estava acidentado. E aí ele acabou atropelado por um caminhão que não tinha nada a ver com o acidente dele, nada a ver. Foi um segundo acidente, e aí no primeiro ele escapou com escoriações, no segundo ele morreu atropelado. É uma triste história que é difícil acreditar, mas nós estamos vendo o que aconteceu nas últimas horas. A equipe do Balanço Geral mostrou detalhes desse caso, nossos sentimentos à família e aos amigos desse homem aí.